Governo cerrou discussão final com a companhia Petéuba Sikitakária, moloca a construção do aeroporto presidente Nicolau Lobato. E ao mandato 8º Governo Constitucional, nível líder, o ex-primeiro-ministro Taur Matanruak, governo assina no contrato para recoalição na expansão do Aeroporto Internacional Presidente Nicolau Lobato, mas Beto Horas Nedaunão, construção do aeroporto refere-se ao Cahu. Ministro de Transporte e Comunicação Miguel Manetelo Hatete, processo construção do Aeroporto Internacional Presidente Nicolau Lobato Kumoro Tardi, também se em técnico negociação com a companhia PT Uasquita Caria, onde há a discussão final moloca a construção. O processo não é, se parte aí lá é problema, né? A minha é a Uasquita. Não é, há uma carta aí de Moçaio, né? Semana Coto, para ministro Excelência Ministro Eric Toher, também com o Ministro BUMN, mas ia neva ia surat nemo sauhusu para tu hasai despacho ba equipa oskitania, karigne diretor utama, bele mai para ia discussão final para atu hareto ka hune halusa, banher matu hau. Amba siramak se halobe. Ho zaika ne lai problema tamba zaika ne ho sangran, agora ita hengela oskita. Ia fulan dia 2 de outubro ao hahu bolusira. Ao bolusira para tu hare processo sira ne. E reñaune regularmente sira mai. To discussão ne atu tama ba ida ita tu hahu ne. Equipa negociação de olo kuse hospital ne. Sir ne matro kout keda. Ira ne maka halo buat ne sai balance ne ne. Mas ne problema internal sir ne. Mas ao precisa é mané vemos pelo menos a par processo né vemos cá qual é o sira né né be ita hein ao espera cá que tempo para ser mais para ita pele hasa eu né NTP ba was kita né NTP né notice to proceed para pele hapu né be ita situação mac né ela. Foi na Laisne, membro do Parlamento Nacional, mas preocupa com a construção do Aeroporto Internacional Nicolau Lobato, de Betohin Loran será o que implementa. E a Loran Ruanulo Recincia, Fulan Maio, Tinan Rihun Rua Ruanulo Recintolu, governo assina no contrato requalificação na expansão do Aeroporto Internacional Presidente Nicolau Lobato, o responsável da companhia Manan Nain da Indonésia, PT Uasquita Caria, o companhia consultor da Indonésia, PT Amitas INZV, o Menhart PCM. Além de assinamos a companhia consórcio do Japão, Japan Airport Consultants, INC Ahira Arsitec and Engineering, INC Oriental Consultants Global, KO.LTD, no Nippon Koei CO.LTD, nebe se responsabiliza ba det construção terminal passageiro nien no consultoria. Enquanto companhia Uasquita Caria se responsabiliza ba halo construção pista atual, usi metro reunida atu sualu limanulo, ba metro rihun rua atu sida, taxiway, torre controlo no zona parqueamento ba aeronaves. Bem-vindas, Ximenes, Taderito Ximenes, Ziamen.